direto. Eu já fui aqui uma vez, faz muito tempo. Vai sair lá no Senai, não vai? Já saiu no Senai, mas bora, vai. Bora. Pista aqui, acho que vai dar a volta e vai sair lá embaixo. Puta, agora não lembro se foi aqui, se foi aqui que eu entrei. Eu acho que se subir aqui vai sair lá na estrada de novo. Aqui é, sai ela aquela aqui, vai pra Salto, volta, onde o tiozinho vende as coisas ali na. Ah, fica na amplificação, né? É. Aqui eu não lembro se eu fui. Ali já tem um atoleiro já. E aí? Pra onde? Foi só eu que escorreguei ali só? Você é louco, aqui, bagulho? Aqui é o mesmo percurso, aqui vai embora. Vai escolher, continua rodando. E aí? Pra onde? Aqui, pra onde? Vai, puxa, aí é bom, bora, mete lá, Cícero.